isso aí, pessoal. Chegando aqui com mais um dia de trabalho na roça. Ontem choveu bastante. As vacas estão tudo molhado. É assim mesmo. Quando a gente chega em casa, a gente bota no sol. Pra secar. Então, por cá, galera, mais um dia de trabalho, né? Eu falo aqui, graças a Deus. Por cá, galera, mais um dia de colheita. Você que tá chegando agora, deixa o like. Se inscreve no nosso canal, que é pra tá nos ajudando. E compartilha o vídeo, galera, com seus amigos aí. Eu tenho que falar, velho, galera. Aí, pessoal, que maravilha. Mais um dia aqui, colheita de fava. Hoje, 12 de setembro. Estamos por ficar pegado, galera. Trabalho aqui na roça não para, hein? E o nosso dia a dia. Todo dia a gente tá por aqui, galera. A colheita da fava. Só que a fava. Daqui a pouco eu vou estar mostrando mais pra vocês. Tá ligado aí no vídeo. É, pessoal, tô por cá. Mais um dia de trabalho. Olha só que maravilha aqui, pessoal. Bastante fava aqui nesse pé de milho. Nossa, aqui tá pra vocês, tá? Essas maravilhas aqui da roça. Aí, meu povo. Manhãzinha, galera. Eu já tô aqui pegado, hein? Mais um dia de trabalho. Isso aí, pessoal. Rapaz, não pode parar, não. Vamos pro carro. Agora são exatamente 6 horas e 15 minutos. É, e o vizinho ali tá animado, pessoal. Bora, meu povo, dando continuidade aqui na panha. Vou ver como tá. E assim, pessoal. Você que é novo, tá chegando aí no canal, pessoal. Ajuda o canal a crescer aí, deixa o like, compartilha com os amigos. Também deixa seu comentário aqui abaixo, o que você tá achando aí dos nossos vídeos. Deixa sua opinião. Olha esse toco aqui, pessoal, que maravilha. É bem, pessoal, que atrapalha muito. A gente tá gravando e apanhando a farra ao mesmo tempo. Por isso que eu dou pausa aí pra vocês aqui, que é pra não atrasar também na colheita.
Aí eu mostro só aos poucos pra vocês. Porque não tem como filmar tudo. O processo aqui demora muito pra apanhar um saco. No mínimo, galera, vai apanhar um saco de barro aqui. Essas barras aqui, ó. 3 horas de serviço. E aí, pessoal, dando continuidade aqui no vídeo. Um trabalho aqui na roça, hein? Uma maravilha aqui. Ah, vai, pessoal. Aí. Muita fala, hein? Toda limpinha. Aí, meu povo, você que tá chegando aí, pessoal, deixa o like no canal, ajuda o canal a crescer, pra gente tá trazendo aqui nosso dia a dia, tá mostrando aqui essas maravilhas pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal, como tá esse pé de milho aqui, ó. Olha aí, pessoal. Bastante farro aqui, ó. No milho. Vou mostrar aqui do outro lado. Olha aí. Olha aí que maravilha. Olha aí, pessoal. Aham. Vou ver a colheita aqui pra vocês, tá vendo? Como é que se faz aqui, ó? Colheita da fava aqui de forma manual, pessoal. E ontem, pessoal, deu uma chuvada aqui. A fava tá toda molhada, tá pesada, viu? Tá pesando muito. Chegar em casa, depois a gente tem que dar sol, que eu tava num... Vamos mofar as bagens. Isso aí, pessoal. Estamos aqui na colheita de fava. E hoje está assim, ligado. E parece, pessoal, que vai chover, viu? Vou mostrar aqui para vocês. Aí, pessoal. Tá vindo a chuva ali já. Na região ali de Arial. Logo adianta aí o sítio Kumati. Aí, pessoal, lembrando, se continuar as chuvas aí, ó, não vai dar pra continuar aqui na colheita. Aí é o jeito de deixar pra amanhã. E a farra molhada, pessoal, ela apodrece. Vamos empurrar pra casa desse jeito assim, tá toda molhada. É cedo ainda, pessoal, não consegui tá uma saca ainda. Aí, né? Se chover. Mas é assim mesmo, pessoal. Se chover, bem-vindo, não é isso, galera? É isso aí, pessoal. Você que chegou até aqui agora no vídeo, deixa o like, compartilha o vídeo aí. Ajuda o canal a crescer. Tá vendo? Pra vocês estarem vendo essa maravilha do nosso dia a dia. Pessoal, a chuva chegou por aqui, ó, mas tá fininha. Fininha, dá pra continuar aqui na panha da fava. Vai fazer um solzinho, galera.
Se bota lá no sol, ela seca. É isso aí, pessoal. Do nada começou a chover, galera. E aqui é época de inverno. Quer dizer, época de verão, pessoal, aqui, viu? Época de verão e tá chovendo. Mas é assim mesmo, pessoal. As coisas de Deus, ninguém sabe. Só quem sabe é eu. E toda chuva também é bem-vinda, né? É, meu povo. Tá parecendo que vai engrossar, viu? Ó. Tá vindo muita água ali, viu? Tá vindo muita água, pessoal. Então é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aqui. Tá começando aqui a chover mais forte. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Pra você que nos assistiu aí, sinta abraçado aí por mim e por todos nós que fazemos parte do canal Família Pontes. Valeu, galera. Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.